No terminar instantes, na reunião do Conselho Executivo do Partido, que é um órgão importante, é um órgão deliberativo que está reunindo em intervalos o Conselho Político Nacional. E o Conselho Político Nacional está reunido em intervalos do Congresso. Esse Conselho Executivo era importante para ver o quê? Porque não sabe há onde é que não tem que organizar Congresso, coordenar o Partido, seis Congressos. Portanto, era necessário é o órgão reunir, e na reunião de órgão, tudo pontos constantes na agenda, felizmente não consegui esgotar, não pude falar que a reunião corre bem. Não tenho pontos determinantes. Um deles era análise da situação interna do partido. E analisar, os conselheiros analisar exaustivamente a situação interna, constrangimentos que tem, e não aponta caminhos, não aponta solução. Mas também não analisa vida do partido face a contexto político atual. O partido está não organizar, não está numa situação de um governo de iniciativa presidencial, onde é que nós não toma parte, mas também o partido tem que se preparar para um ato eleitoral, que pode acontecer a qualquer momento. E a única pessoa que pode marcar, que pode contar e quando, e Sua Excelência, Senhor Presidente da República. Por conseguinte, o partido tem que organizar para aquilo. No entanto, na análise que não fazia de situação interna, e decidir o seguinte, e dar o poder à direção do partido para continuar a negociar e firmar acordo com outros partidos e firmar coligação com outras forças políticas, porque conselheiros concluíram que de próximos embates eleitorais é RGB, Carimbo de Bahia, só, e digo em diante. Portanto, conselheiros, e consta na resolução e na ata do Conselho Executivo, poderes que a direção do partido atribuído para poder negociar e firmar coligação com outras forças políticas. Esse é um dado importante. Mas também não decidi, porque na vida de todo partido, ora que você é do Congresso, vou ter órgãos novos, mas no entanto, na caminhar, e está a surgir situações, outro se acaba para falecer, outro se acaba para desistir, é que seja alinhado, e manga de situação está a acontecer. E aquilo depois se cria dificuldades na ter quórum para órgãos de partido reunir. No entanto, também é Conselho Político, Conselho Executivo, vou desculpar, atribui poderes à direção superior do partido para, nos próximos dias, poder operacionalizar substituição na órgãos do partido, preencher vacaturas na órgãos do partido. Também, essa é uma conclusão da reunião muito importante, porque ainda permitir ter órgãos de partido mais dinâmico, poder reunir com mais frequência e sem ter dificuldades, ter quórum. Porque RGB é um partido clássico, normalmente não tem de tomar decisões com alguma legalidade. E se eu tenho quórum, que decisões que vou tomar, poder ferir de ilegalidade. Não é? Portanto, é que manda, também é órgão de decidir aquilo. Portanto, não decidir, dá poderes à direção superior do partido para negociar e firmar acordos de coligação, fazer-se proceder à substituição, preenchimento de vacaturas na órgãos do partido. Mas também, não fixa uma coisa importante, que calcanhar naquilo quase tudo partido, financiamento interno do partido, através de cotas. É Conselho Executivo que fica a conclusão de como, através dos valores de cota que no PIB é realista, é que o PIB ainda se está a pagar. Então, não revê valores de cota mensal e não deliberar nem órgão também. Entendi. Outra coisa que não fazer, não marcar congresso de duas organizações de massa de partido. Não marcar congresso de comunar e comissão de mulheres na resistência, não é? ou congresso de mulheres, e não marcar também congresso de Juba, Juventude Bafata. Portanto, que dos congressos de organizações de massa marcado, assim como também não seja com data de reunião do Conselho Político Nacional, de que não havia fixa data no próximo congresso. Portanto, é nesse clima que no Conselho Executivo ocorre, debates acontecem de uma forma ordeira, de que não respeita divergências de opinião, mas no final não senti como tudo que eles elegem
Partido Resistência da Guiné-Bissau-RGB. Fique ligado à Rádio TV Bantabá e esteja informado e atualizado 24 horas por dia. www.radiobantabá.com